Olá pessoal, vamos a mais um simulado com questões que mais caem nas provas teóricas do Detran. Inscreva-se no canal e ative o sininho de notificações para não perder o próximo vídeo. Vamos iniciar o nosso simulado. Questão 1. Habilitação para conduzir veículo automotor e elétrico será apurada por meio de exames que deverão ser realizados junto ao órgão ou entidade executivo do Estado ou do Distrito Federal, do domicílio ou residência do candidato, ou na sede estadual ou distrital do próprio órgão. Não corresponde a um dos requisitos obrigatórios. Letra A. Ser penalmente imputável. Letra B. Ler e escrever. Letra C. Possuir carteira de identidade ou equivalente. Letra D. Possuir carteira de habilitação categoria A. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra D. Possuir carteira de habilitação categoria A. Veja que a questão tem uma negação. Não corresponde a um dos requisitos obrigatórios. Veja, ele não é a alternativa que não vai corresponder a requisitos obrigatórios. Só a D, não possuir carteira de habilitação categoria A, de possuir carteira de habilitação categoria A. Não precisa. Pessoa tem uma carteira de habilitação categoria A. Isso aqui, no caso, não corresponde a requisitos obrigatórios para que seja realizado junto ao órgão ou entidade executivo do Estado ou Distrito Federal para conduzir veículo automotor. Para retirar a habilitação, não vai precisar de possuir carteira de habilitação categoria A. Para a pessoa retirar a carteira nacional para fazer o teste obrigatório junto ao órgão ou entidade, precisa ser penalmente imputável, precisa saber ler e escrever e precisa possuir carteira de identidade ou equivalente. Vamos à próxima questão. Questão 2. Cerca da utilização de luzes. Acerca da utilização de luzes em veículo, o condutor obedecerá à seguinte determinação. Letra A. Manterá acesos os faróis do veículo utilizando a luz alta durante a noite e durante o dia. Letra B. Nas vias não iluminadas, o condutor deve usar luz baixa, exceto ao cruzar com outro veículo. Letra C. A troca de luzes baixa e alta, intermitente e por curto período de tempo, com o objetivo de divertir outros motoristas, só poderá ser utilizada para indicar a intenção de ultrapassar e o veículo que segue à frente, ou para indicar a existência de riscos à segurança. E a letra D. Os veículos de transporte coletivo de passageiros, quando circularem em faixas próprias a eles destinadas, deverão utilizar-se de farol de luz alta durante o dia e a noite. Vejam a questão. Pode pausar o vídeo, é uma questão longa. E a alternativa correta é a letra C. Essa é a alternativa correta. A troca de luzes baixa e alta, intermitente e por curto período de tempo, com o objetivo de advertir outros motoristas, só poderá ser utilizada para indicar a intenção de ultrapassar o veículo que segue à frente, ou para indicar a existência de riscos e risco à segurança. Vamos à próxima questão. Questão 3. A velocidade máxima permitida
para a via será indicada por meio de sinalização, obedecidas suas características técnicas e as condições de trânsito. Nas vias urbanas, onde não existir sinalização regulamentadora, a velocidade máxima será de: letra A, 40 km por hora nas vias coletoras; letra B, 60 km por hora nas vias de trânsito rápido; letra C, 40 km por hora nas vias arteriais; letra D, 50 km por hora nas vias locais. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra A, 40 km por hora nas vias coletoras. Essa é a velocidade máxima permitida para vias coletoras, 40 km por hora. Vamos à próxima questão. Questão 4. No que concerne ao julgamento das autuações e penalidades, pode-se afirmar corretamente que: letra A, o pagamento da multa poderá ser efetuado até a data do vencimento expressa na notificação por 60, 70% do seu valor. B, se a infração for cometida em localidade diversa daquela do licenciamento do veículo, o recurso poderá ser apresentado junto ao órgão ou entidade de trânsito da residência ou domicílio do infrator. Letra C, o auto de infração será arquivado e seu registro julgado insubstante se, no prazo máximo de 90 dias, não foi expedida a notificação da autuação. E a letra D, a interposição do recurso no prazo legal implica encerramento da instância administrativa de julgamento de infrações e penalidades. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra B. Se a infração for cometida em localidade diversa daquela do licenciamento do veículo, o recurso poderá ser apresentado junto ao órgão ou entidade de trânsito da residência ou domicílio do infrator. Questão 5. Assinale a opção que corresponde a uma infração considerada gravíssima. Letra A, deixar o condutor de prestar socorro à vítima de acidente de trânsito quando solicitado pela autoridade e seus agentes. Letra B, estacionar o veículo nas esquinas e a menos de 5 metros do bordo do alinhamento da via transversal. Letra C, dirigir o veículo com validade da Carteira Nacional de Habilitação vencida há mais de 30 dias. Letra D, estacionar o veículo impedindo a movimentação de outro veículo. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra A. Deixar o condutor de prestar socorro à vítima de acidente de trânsito quando solicitado pela autoridade e seus agentes. Perdão, eu tinha marcado a letra A, mas já desmarquei, porque a alternativa correta é a letra C. Marquem a letra C, dirigir veículo com validade da Carteira Nacional de Habilitação vencida há mais de 30 dias. Esta é a alternativa que corresponde à gravíssima, uma infração gravíssima. Questão 6. Constitui infração grave deixar de reduzir a velocidade do veículo de forma compatível com a segurança do trânsito. Letra A, quando o pavimento se apresentar escorregadio, defeituoso ou avariado.
B. Nas vias rurais cuja faixa de domínio esteja cercada. Letra C. Ao aproximar-se de locais sinalizados sem advertência de obras ou trabalhadores na pista. E letra D. Ao aproximar-se de ou passar por interseção sinalizada. Alternativa correta é a letra A. Quando o pavimento se apresentar escorregadio, defeituoso ou avariado. Então será uma infração grave. Se deixar de reduzir a velocidade, tem que reduzir a velocidade. Se não reduzir a velocidade do veículo, será uma infração grave. Questão 7. Deixar o condutor ou passageiro de usar o cinto de segurança constitui infração. Letra A, grave, cuja penalidade corresponde à multa e à medida administrativa correspondente é a retenção, no caso aqui, e a retenção do veículo até a colocação do cinto pelo infrator. Letra B, grave, cuja penalidade corresponde à suspensão do direito de dirigir por 30 dias e a medida administrativa e retenção do veículo. Letra C, gravíssima, cuja penalidade corresponde à multa e suspensão do direito de dirigir por 30 dias e retenção do veículo. E a letra D, gravíssima, cuja penalidade corresponde à multa e a medida administrativa correspondente é a retenção do veículo. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra A. Grave, é uma infração grave, cuja penalidade corresponde à multa e a medida administrativa corresponde. Correspondente é a retenção do veículo até a colocação do cinto pelo infrator. Questão 8. Acerca do requisito de segurança para circulação a título precário de veículo de carga ou misto transportando passageiro no comportamento de cargas, resolução número 508 de 2014 do CONTRAN. É vedado, letra A, transportar passageiros sentados. Letra B. Transportar cargas em ambientes diferentes dos passageiros. Letra C. Utilizar veículos de carga tipo basculhantes e boiadeiro. E letra D. Transportar passageiros nas partes internas. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra C. Utilizar veículo de carga tipo basculhante e boiadeiro. Questão 9. No que diz respeito à competência do DENATRAN com relação ao sistema de notificações eletrônica, resolução número 622 de 2016 do CONTRAN, é correto afirmar que não faz parte do rol de competências desse órgão. Letra A. Desenvolver e padronizar os procedimentos operacionais do sistema de notificações eletrônica. Letra B. Arbitrar conflito entre os participantes. Letra C. Definir as atribuições operacionais dos órgãos e entidades integradas. Letra D. Realizar privativamente a cobrança e o recebimento dos valores das multas aplicadas aos condutores de veículos. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra D. Realizar privativamente a cobrança e o recebimento dos valores das multas aplicadas aos condutores de veículos. Veja que a questão tem uma negação. Cuidado nessas questões que tem negação, ó. Não, a negação não. Então, alternativa correta é a que não faz parte do rol. Então é a letra D. Vamos à próxima questão.
Questão 10. No que concerne ao uso do capacete motociclístico, segundo a resolução número 553 de 2013 do CONTRAN, é correto afirmar que não constitui um item de fiscalização por parte das autoridades de trânsito ou seus agentes. Observar, letra A, se o capacete motociclístico utilizado é certificado pelo Inmetro. Letra B, o estado geral do capacete, buscando avarias ou danos que identifique a sua inadequação para o uso. Letra C, se o capacete pertence ao proprietário do veículo. E a letra D, a posição de dispositivo refletivo de segurança nas partes laterais e traseira do capacete motociclístico. Vejam a questão, pode pausar o vídeo. E a alternativa correta é a letra. Letra C, se o capacete pertence ao proprietário do veículo. Então é isso que tem que ser observado. Questão 11. Segundo o Código de Trânsito Brasileiro, o ciclista desmontado empurrando a bicicleta deverá: letra A, circular pelos bordos da pista em fila, que era fila. Fila dupla. Letra B, deslocar-se por entre os carros. Letra C, atravessar quando o semáforo estiver indicando a cor verde para os pedestres. Letra C, circular pela contramão da via. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra C. Atravessar quando o semáforo estiver indicando a cor verde para os pedestres. Porque o ciclista, ele estando desmontado e empurrando a bicicleta, ele se equipara ao pedestre. Ele vai ser igual ao pedestre. Vamos à próxima questão. Questão 12. Nos termos do CTB, um veículo identifica-se obrigatoriamente por: letra A, documento e placa traseira. Letra B, gravação dos chassis, o monobloco e placas dianteiras e traseira. Letra C, documento e gravação no chassis, o monobloco. Letra D, documento e placas dianteiras e traseira. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra B, gravação do chassis, o monobloco e placas dianteiras e traseira. Questão 13. Entre as autoridades públicas apresentadas nas opções a seguir, aquela cuja placa em veículo de representação pessoal usa as cores verdes e amarela da bandeira nacional é o: letra A, presidente de Tribunal Federal. Letra B, governador de estado. Letra C, procurador-geral da República. Letra D, oficial-general das Forças Armadas. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra C, procurador-geral da República. Questão 14. A resolução número 32 de 1998 do CONTRAN aprovou modelos de placa de veículos de representação de diversas autoridades. Assinale a correta. Letra A. Os prefeitos municipais podem determinar os modelos de placa de veículos oficiais utilizados por ele e sua equipe. Letra B. Os modelos de placa dos veículos oficiais de representação de governador de estado ou do Distrito Federal serão diferentes dos modelos de seus vices. Letra C. Os modelos de placa de representação para veículos oficiais dos ministros dos tribunais serão utilizados mediante solicitação dos presidentes dessas cortes.
E a letra D, nos veículos oficiais utilizados por prefeitos municipais, as placas terão fundo vermelho e letras e números em branco. Vejam a questão. Pode pausar o vídeo, é uma questão longa. E a alternativa correta é a letra. Letra C. Os modelos de placa de representação para veículos oficiais dos ministros dos tribunais serão utilizados mediante solicitação dos presidentes dessas cortes. Vamos à próxima questão. Questão 15. Ao fiscalizar uma van com capacidade para 10 passageiros, incluindo motorista, o policial rodoviário federal verifica que o condutor do veículo está habilitado na categoria B. Neste caso, o certo seria: letra A, considerar leve a infração e apenas multar. Letra B, apreender o veículo e recolher a habilitação. Letra C, multar, reter o motorista e apreender o veículo. Letra D, multar, apreender o veículo e cassar a CNH. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra B, apreender o veículo e recolher a habilitação. Questão 16. Nos termos do artigo 293 do CTB, a penalidade de suspensão ou de proibição de se obter a permissão ou habilitação para dirigir veículo automotor tem a duração de: letra A, 3 meses a 5 anos. Letra B, 3 meses a 4 anos. Letra C, 2 meses a 4 anos. E letra D, 2 meses a 5 anos. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra D. 2 anos, perdão, 2 meses a 5 anos. Questão 17. É dever de todo condutor de veículo, letra A, nas vias urbanas, deslocar com antecedência o veículo para a faixa mais à direita da via quando for entrar para a esquerda. Letra B, circular com o veículo somente pela faixa da direita. Letra C, portar e exibir, quando solicitada pela autoridade de trânsito, os documentos exigidos por lei ou regulamento. Letra D, ultrapassar outro veículo em movimento somente pela direita. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra. Letra C, portar e exibir, quando solicitado pela autoridade de trânsito, os documentos exigidos por lei ou regulamento. Questão 18. O órgão máximo normativo do Sistema Nacional de Trânsito é: letra A, o Departamento Nacional de Trânsito, o DENATRAN. Letra B, o Conselho Nacional de Trânsito, o CONTRAN. Letra C, o Ministério da Justiça. Letra D, o Departamento Estadual de Trânsito, DETRAN. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra B, o Conselho Nacional de Trânsito, CONTRAN. Falou normativo, vem de normas. Então, é o Conselho Nacional de Trânsito, é quem faz as normas de trânsito, faz as leis. Vamos à próxima questão. Questão 19. Os departamentos de estradas e rodagens são órgãos: letra A, normativos do Sistema Nacional de Trânsito; letra B, executivos do Sistema Nacional de Trânsito; letra C, com jurisdição em todo o território nacional; letra D, normativos do Conselho Nacional de Trânsito. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra B, executivos do Sistema Nacional de Trânsito.
Vamos à próxima questão. Questão 20. A cópia fotostática ou a fotocópia da Carteira Nacional de Habilitação. Letra A são válidas se substitui o documento original quando autenticadas em cartório. Letra B são inválidas para substituir o documento original e comprovar o direito do seu portador de dirigir. Letra C são válidas quando apresentar junto com o documento de identidade do portador e os documentos do veículo. E letra D são válidas quando apresentar junto com o documento de identidade do portador. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra B. São inválidas para substituir o documento original e comprovar o direito de seu portador de dirigir. Veja que nem a fotocópia ou a cópia fotostática, que é sinônimo de fotocópia, não pode ser substituída, mesmo que seja autenticada em cartório. Tem que ser a original. Tem que ser a Carteira Nacional de Habilitação, a CNH original. Vamos à próxima questão. Questão 21. Ao começar a fazer uma curva, uma das atitudes corretas a seguir é: letra A, acelerar gradativamente. Letra B, movimentar bastante o volante. Letra C, reduzir a marcha. Letra D, reduzir a velocidade. Veja a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra A, acelerar gradativamente. Vamos à próxima questão. Questão 22. De acordo com os sinais sonoros abaixo relacionados, marque a resposta que corresponda à determinação do agente em parar o veículo. Letra A, um silvo breve. Letra B, três silvos breves. Letra C, dois silvos breves. Letra D, um silvo longo. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra C, dois silvos breves. Questão 23. Caso você esteja realizando uma ultrapassagem e vier outro veículo em sentido contrário, é uma atitude correta a se adotar. Letra A, não aumentar a velocidade. Letra B, não tentar abortar a ultrapassagem. Letra C, deslocar-se para o centro da via o mais rápido possível. Letra D, trafegar no acostamento contrário. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra A, não aumentar a velocidade. Questão 24. O TWI pode nos ajudar a frear, letra A, frear de forma mais segura, pois impede o travamento das rodas. Letra B, saber quando devemos substituir os pneus do veículo. Letra C, saber quando devemos substituir os amortecedores. E letra D, saber quando devemos trocar o óleo de freio. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra B, saber quando devemos substituir os pneus do veículo. Lembre-se, TWI. TWI. É sobre os pneus do veículo. Lembre-se dessas três letras aqui, TWI. Quando devemos substituir os pneus do veículo. Questão 25. A manutenção preventiva do veículo ajuda a combater, entre outros, letra A,
a emissão de gases poluentes ao meio ambiente. Letra B, a manutenção da pintura do veículo. Letra C, as doenças do aparelho locomotor. Letra D, a falta de fiscalização dos veículos. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra A, a emissão de gases poluentes ao meio ambiente. Questão 26. A utilização de aparelho celular ao conduzir veículo é proibida, pois a letra A afeta a coordenação motora do condutor. Letra B pode provocar perda de atenção e risco de acidente. Letra C interfere nos equipamentos eletrônicos do automóvel. E letra D aumenta a perícia do condutor. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra B. Pode provocar perda de atenção e risco de acidente. Questão 27. Jorge possui pouca experiência na condução de veículo, não soube como reagir em uma situação de emergência e acabou causando um acidente de trânsito. Neste caso, a falha cometida por Jorge está relacionada a letra A, imperícia. Letra B, desatenção. Letra C, imprudência. E letra D, precipitação. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. É letra A. Imperícia. A palavra imperícia significa a pessoa não está bem prático, ainda não tem a capacidade e a experiência. No caso aqui, ele tem pouca experiência. Ele não tem experiência total na condução do veículo. Então, ele cometeu uma imperícia. Questão 28. Uma boa sequência no atendimento ao auxílio inicial em caso de acidente de trânsito é: letra A, movimentar a vítima, conversar com a vítima, sinalizar o local. Letra B, localizar as vítimas, examinar as vítimas, proteger as vítimas. Letra C, pedir ajuda das pessoas, movimentar a vítima e acionar o socorro. E letra D, garantir a segurança, pedir socorro, controlar a situação. Vejam a questão. Aqui é uma boa sequência no atendimento. É o atendimento, o auxílio inicial. Alternativa correta é a letra. É a letra D. É garantir a segurança, pedir socorro e controlar a situação. Questão 29. Quando ingerir bebida alcoólica, o condutor deve: letra A, dirigir redobrando os cuidados. Letra B, esperar por algum tempo até que o efeito diminua. Letra C, solicitar que outra pessoa habilitada dirija o veículo. Letra D, dirigir somente se estiver acompanhado. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra C. Solicitar que outra pessoa habilitada dirija o veículo. Questão 30. Contribui para preservação do meio ambiente. Letra A, a manutenção preventiva dos veículos. Letra B, o uso cotidiano de combustível aditivado. Letra C, a preservação do sistema de suspensão do veículo em bom estado. Letra D, a manutenção do nível de fluido dos freios abaixo. De freios baixo. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra A, a manutenção preventiva dos veículos.